Salve, platinadores do YouTube, aqui é o David do canal da Wallace Gameplay. Vamos continuar de onde paramos e já vamos começar equipando um cerne de criatura, da qual eu falei bastante no vídeo anterior. Vamos apertar o botão Option, clicar aqui mesmo em cerne de criatura, e aqui a gente vai ter um grande tutorial. Vamos só apertando X até acabar o tutorial, e eu vou tentar explicar da melhor forma possível como que funcionam esses cernes e o quanto que eles nos deixam forte. É bem complexo isso aí. Ó, vou apertar quadrado, que o tutorial tá pedindo. Beleza, agora sim podemos equipar nossos cernes. Vamos apertar X aqui mesmo nesse espaço principal. E esses daqui são os cernes que a gente conseguiu eliminando os inimigos no vídeo anterior. Então provavelmente o de vocês são iguais aos meus. E aqui do lado fica o efeito de cada um caso a gente os equipe. Todos os meus estão nível 1 e para subir o nível dele a gente precisa de vários deles repetido. E ali está mostrando a quantidade que a gente precisa para eles subirem de nível. E eu vou colocar este aqui, ó, o cão infernal. Caso vocês não tenham ele, não tem problema, basta pegar qualquer um outro. E aqui do lado, nesse slot vazio, vocês podem ver que tem um símbolo de espada. Então vamos apertar X nele. E olha só, eu tenho um cerne com o mesmo símbolo. Então se eu colocar ele, eu vou ganhar um bônus de combinação. Tá até ali, ó, escrito que a gente ganha um bônus de combinação. E ali mostra o quanto que vai aumentar de ataque. Então eu vou colocar ele. Esse daqui já tem outro símbolo, que é o símbolo de fúria. Ó, eu tenho dois cernes de fúria. E se eu colocar, eu vou ganhar um bônus de fúria. Eu vou colocar qualquer um deles. Esse daqui tem um símbolo de coraçãozinho, que é saúde. E eu tenho aqui um cerne de saúde. Vou colocar esse. E aqui em cima vocês podem perceber que é um cerne maior e laranjinha. Não são cernes comuns roxos que a gente coloca nele, e sim um cerne maior que a gente dropa de boss. A gente tem um porque a gente já matou um boss, ó, vou apertar X. E aqui está, eu vou colocar esse aqui mesmo. Beleza, e sobrou mais um cerne roxo, tá vendo que tá mostrando ali que tem mais um? Então eu vou colocar aqui em qualquer lugar. Só que sempre colocam um do lado do outro, porque eles precisam estar conectados para funcionarem, beleza? Então é isso, vocês podem perceber que eu fiquei com 189 de ataque com o conflito e 150 com guerra. Agora a gente pode fechar isso aqui. E agora vamos apertar bolinha para ir para o capítulo 2. Só apertar X aqui, ó. E iniciá-lo. Vou cortar aqui esse diálogo. E vamos vir por essa direção aqui, ó, para abrir a porta do trapaceiro, que tá logo aqui à frente. Já temos chave para abri-la. Basta apertar bolinha. Lembrando que a gente tem que abrir todas elas valendo o troféu. Agora vamos apertar bolinha novamente para entrar. E logo de cara a gente já encontra mais uma habilidade do conflito nesse baú. Vamos pegá-lo. É mais um tiro novo. Tiro de laser. Só que a gente não vai utilizá-lo muito porque a gente tem um tiro melhor que a gente comprou no vídeo anterior. Inclusive, vamos utilizá-los nesse bicho. Basta segurar R1, ó, que a gente já configurou no vídeo anterior. E ele meio que propaga entre os inimigos. Olha só, ele é muito bom mesmo. Conseguimos. Agora vamos vir por aqui para pegar uma moeda do barqueiro, que tá logo aqui, ó. Ou melhor, duas, porque tem essa daqui. E indo reto a gente encontra outra. Vamos vir por aqui, ó. Quebrar essas caixas. E abrir este baú aqui. Isso daqui é só para encher a barrinha de fúria. Vamos pular aqui, ó, diretamente para pegar um outro baú. Só quebrar essas caixas aqui antes. E aqui está o baú. Tem uma moeda logo aqui, ó. Basta pular. E peguei a moeda. Quebrar essas caixas. E pegar mais um baú, que está logo aqui. Destruir essa caixa aqui, ó. E tem mais uma moeda nessa escada. Beleza, agora eu vou subir aqui só para quebrar essas caixas, ganhar um pouquinho mais de alma. Beleza, e agora vamos vir para este baú aqui, ó. Inimigos vão surgir, vamos eliminar todos para poder abrir o baú. Cara, esse tiro aqui é muito bom, agora sim vamos abrir o baú. Beleza, e agora vamos vir por essa direção aqui, ó. E vocês estão vendo aquela esfera logo ali, ó? Concorrentes? Pois é. Temos que encontrar 4 e destruí-las nesse capítulo valendo o troféu. Só que essa daqui não conta porque ela tá na porta do trapaceiro. Mas vamos destruí-las só para conseguir almas. E eu vou mostrar a localização das 4, beleza? São iguaizinhas àquela. Valendo o troféu. Vamos vir para cá, pegar esse explosivo aqui, ó. Com bolinha. E jogar aqui nessa parede antes que ele estoure na nossa mão. Inimigos vão surgir. Inclusive não podemos deixá-los se aproximar, porque eles explodem. Então vamos atingi-los à distância mesmo, ó. Esses rastros que eles deixam no chão causa dano, mas é bem pouquinho. Vamos descer. E já estamos bem próximos de uma esfera da alma. Vamos derrotar todos os inimigos.
E aqui vão surgir mais inimigos ainda. Temos que destruir todos para poder destruir a esfera da alma. Eles ficam atacando as distâncias. E eliminamos todos. Agora vamos vir para cá para pegar essa moeda aqui, ó. Pegamos, agora vamos pular para cá e apertar R2. E aqui está a esfera da alma número 1. Vamos destruí-la. Ela só tá laranja porque a gente destruiu todos os inimigos. Boa. Agora vindo para cá, a gente vai encontrar mais uma chave do trapaceiro que tá logo ali, ó. Beleza, agora vamos descer. Teremos uma batalha nessa arena. E temos que destruir todos os inimigos. Vou atirando normal com essa munição mesmo para não gastar da outra. Quando encher a barrinha de especial, eu utilizo a outra munição, ó. Podemos utilizar agora à vontade, porque não gasta munição especial quando tá com essa barrinha cheia. Novamente, vou voltar para esse tiro. Se encher de novo, já uso a outra de novo, que não gasta. Aí, ó, podemos utilizar o outro de novo. E eliminamos todos os inimigos. Deixa eu pegar aqui esse cerne. Boa, um cerne novo. E agora vamos vir para cá, para mais uma esfera da alma, que tá logo aqui, ó, neste cantinho. Essa daqui é a segunda e ela tá laranja porque a gente destruiu todos os inimigos. Basta destruí-la, valendo o troféu. Agora a gente vai trocar pro guerra com L1 e X. Vamos pegar esse explosivo e jogar aqui, ó. Agora vamos mirar e marcar esses dois cristais com L2 e apertar R2. Boa, agora vou trocar pro conflito novamente e vamos vir pra cá, ó. Tem mais uma moeda ali, deixa eu só destruir essas caixas. E vamos pegar aqui a moeda do barqueiro. Boa, agora vamos vir pra cá. Esse bicho aqui a gente pode destruir para completar uma missão, mas não é necessário fazer essa missão secundária. Não dá nada de útil e não vale troféu. Beleza, chegando aqui a gente vai virar aqui para a direita porque estamos próximos de um mapa. Basta pular aqui, ó, e apertar R2. E aqui está o mapa, vamos pegá-lo. Os inimigos surgiram, vamos ter que eliminá-los. Aí está o mapa. E aqui estão os inimigos. Destruí-los antes que eles se aproximem para não causar dano. Olha, eles deixaram aqui um cerne. E agora vamos vir pra cá. E já estamos próximos de mais uma esfera da alma. Só destruir isso aqui, ó. Agora vamos pular pra cá. E aqui está a esfera da alma, ó. Ela tá azul porque a gente precisa eliminar todos os inimigos pra ela ficar laranja. Então vamos pular aqui no meio do cenário. Os inimigos vão aparecer. E agora vamos voltar pra cá pra não ficar muito exposto. Eles atacam as distâncias, tomem cuidado. Só eliminar todos eles, ó. Eles vêm pra nossa direção se a gente se afasta muito. Boa, eliminamos todos os inimigos. E a esfera da alma ficou laranja. Vamos destruí-la. É a terceira esfera da alma. Falta só mais uma. Agora vamos pegar este explosivo aqui. E vamos jogar ali, ó. Esse daqui não explode sozinho. A gente precisa jogar fogo nele pra explodir. Então vamos pular aqui no meio. Trocar pro guerra com L1 e X. Agora vamos marcar este fogo aqui, ó. E agora, esse daqui, este outro aqui e este aqui, ó. Temos que acender todos esses braseiros. Automaticamente ali explode e apareceu um baú aqui na direita, ó. Vamos ter que quebrá-lo. Basta bater nele. Costuma vir cerne nesses baús. Cernes totalmente aleatório, ó. Vieram dois pra mim. Beleza. Agora a gente, com guerra, vai acender este braseiro aqui, ó. Só marcar este fogo, este braseiro aqui, esses dois no caso, ó. E o portão se abriu. Vamos pegar aqui essa moeda. Beleza, vou trocar aqui pro conflito novamente. E vamos vir por aqui, ó. Só vir pro meio do cenário. E agora aqui, ó. Vamos interagir com isso aqui com bolinha. Beleza, agora vamos pular pra lá. Pra aquele lado. E vamos vir aqui pra direita. Vai ter uma moeda no caminho, não tem como perder. Ali está ela. Vamos pular com R2 e tentar agarrar aqui, ó. Boa, agora vamos subir. Vir pra cá. Apertar a bolinha pra ele descer um pouco. E vir pra cá. Tomem cuidado com aquele espinho. Só esperar ele aparecer e depois desaparecer. Aí, podemos pular. Novamente pular pra lá. E vamos subir aqui, ó. Inimigos vão aparecer. Só apertar a bolinha aqui. E agora eu vou pular pra este lado aqui, ó. E vamos eliminar todos os inimigos. Eles costumam vir pra cá se a gente se afasta. Ó, já chamei a atenção deles. Ó, vão aparecer aqui do nosso lado também. E eles vão continuar aparecendo. Vamos eliminar todos. Daqui é bem mais seguro, ó.
Eu acho que tem mais pra lá, mas primeiro vamos abrir esse baú aqui. Pegar esse cerne. E aqui está o baú. Beleza, vamos pegar todo esse negocinho aqui pra se curar. Pular deste lado. E quebrar estas caixas. É, não tem mais inimigo, beleza. E agora aqui, ó, pra pegar aquela bomba ali, a gente vai ter que apertar R3, que a gente pega a bomba às distâncias, ó. A gente puxa ela. Agora vamos jogar ali, ó. Boa. Não se esqueçam, ó, R3. Dá pra mirar e apertar R3, que ele meio que pega as coisas às distâncias. Isso com o conflito. Agora vamos pular ali, planando. Boa, agora vamos subir aqui. E continuar subindo. Agora vamos interagir com isso. Nesse capítulo a gente não vai conseguir pegar tudo, porque não temos todas as habilidades necessárias para isso. Vamos pular aqui, ó, e apertar R2 e ir planando para o meio do cenário. Boa, conseguimos. Agora vamos vir para cá, para este lado. E vamos planar aqui, ó. Vamos eliminar todos os inimigos para ter acesso à última esfera da alma e assim conseguir nosso troféu. Olha só, esse tiro é muito bom, muito satisfatório. Conseguimos eliminar todos os inimigos. Agora vamos vir pra cá, pular aqui, ó. E ali está a nossa última esfera da alma. Basta destruí-la pra conseguir nosso troféu. E conseguimos aí o troféu por encontrar e destruir todos os 4 baús das almas. No caso, o nome dele é Baú da Alma, mas eu chamo de esfera porque ele não parece um baú. Agora vamos subir aqui, ó. Vir pra cá. Tem essa moeda aqui, ó. Beleza, vamos vir pra cá só pra pegar esse baú. Inimigos vão aparecer já já. Basta vir aqui pra frente. E os inimigos apareceram. Vamos ficar aqui, ó. É bem mais fácil de eliminá-los daqui. Eles também atacam as distâncias, tomem cuidado. Só ficar em movimento sempre. Ah tá, ele veio até aqui, beleza. Deixa eu já pular pra cá. Esse aqui é perigoso porque ele tem bastante vida. Calma. Calma. Já vou pular pra cá novamente. Esse cara aqui é bruto. Já vou apertar a bolinha pra finalizá-lo. Agora só faltam esses. Quase que eles me derrubam. São perigosos. Boa. Conseguimos eliminar todos. Agora vamos interagir com isso aqui, ó. Beleza, agora vamos vir pra cá. Pular aqui, apertar R2. E planar. Teremos uma batalha agora. Vamos voltar pra cá, ó. E agora vamos vir pra este aqui, ó. Este botão. Vamos interagir com ele com bolinha. E teremos uma boss fight. Beleza, vamos atacá-lo bastante e desviar desse ataque dele. Eu vou focar só nele. Quando tiver muitos inimigos próximos, eu posso usar esse rainho. É bem fácil desviar dos ataques dele. E ele tem bastante vida mesmo. Dá pra eliminar esses inimigos aqui só pra conseguir os cernes deles, mas como eu tô com pressa de eliminar esse boss, pro vídeo não ficar muito chato, então eu vou focá-lo. Quanto mais próximos a gente tiver dos inimigos, mais raios vão propagar nos outros inimigos próximos. Ó, temos que tomar muito cuidado pro boss não nos derrubar, porque senão a gente morre. Meio que começa do zero, o HP dele regenera todinho, que é como se fosse um game over. Mas isso é só pra quem tá jogando solo. Quem tá jogando acompanhado, no caso, não dá game over se cair, porque dá pro parceiro ressuscitar. Ó, apareceu um negocinho vermelho na cabeça dele. Vamos finalizá-lo pra completar uma missão. Boa. Conseguimos completar a missão por finalizá-lo com bolinha. Certo, vamos pegar aqui o cerne desse boss. Não esqueçam disso. É importantíssimo, temos que ter todos os cernes. Agora vamos vir pra cá.
interagir com este item. Só apertar a bolinha. Beleza. E podemos concluir a missão. Basta segurar o botão Option. Boa. Capítulo 2 concluído. Como eu falei, não dá pra pegar todos os itens ainda desse capítulo, porque a gente não tem recurso suficiente. E a gente vai fazer isso na segunda jogada, beleza? Já no nível apocalíptico. Certo. Vamos apertar o botão Option. E vamos vir aqui em missões. Agora é só completar essas missões que a gente fez. Boa. E já ganhamos os nossos itens. Agora vamos falar com o Vulgrin, que tá logo aqui, ó. Beleza. E agora a gente vai conseguir um cerne que não tem como conseguir através de inimigos. Somente por aqui mesmo. Mas a gente vai usar um bugzinho para consegui-lo mais fácil, já que esse cerne seria extremamente difícil. E a gente já vai colocá-lo na nossa coleção. Vamos subir aqui, ó. É, a única forma de pegá-lo é com um parkour muito difícil, mas a gente vai evitar esse parkour com este bug. Vamos escolher o Guerra com L1 e X. Agora vamos apertar o botão Option. E vamos vir aqui em opções. Aí aqui a gente vai apertar R1, R1 e R1 para vir nos controles. E agora vamos descer. Até chegar aqui nessa parte aqui de combate de guerra. A gente vai trocar quadrado por X. É temporariamente só para a gente fazer esse bugzinho e conseguir o nosso cerne. Agora a gente vai poder fechar essa tela. E é o seguinte. Encostado aqui nessa parede a gente vai apertar X duas vezes e segurar. Vocês viram só que fácil, na verdade eu consegui de primeira, mas não é tão simples assim. Eu vou descer pra vocês verem que não é tão fácil assim, foi sua sorte, ó. Tem que apertar X duas vezes e segurar, ó. Tem que fazer isso até chegar lá em cima. Ó, consegui de novo e vocês vão tentando até conseguir, ó. Na verdade eu dei sorte de novo porque foi bem rápido, ó. Tá vendo que ele meio que buga na parede? E ele consegue chegar aqui em cima. Aí sim a gente consegue pegar aqui o nosso cerne Leviathan. Como eu falei, esse cerne não tem como conseguir através de inimigos, somente por aqui mesmo. E agora vamos voltar às configurações do controle normal, só vir aqui em opções. E aqui já está em controle, mas a gente vai apertar triângulo para restaurar padrão. Vamos colocar no sim, foi só para fazer esse glitchzinho. E agora a gente vai apertar L1, L1 e L1 e novamente vamos desativar isso aqui, ó, trocar de munição automaticamente. Beleza, conseguimos. Agora a gente vai voltar da onde a gente veio. E vamos vir pra cá, ó. Agora é só pular aqui no meio. E liberamos o capítulo 3. Agora é só a gente entrar nele e iniciá-lo. Já vou cortar aqui os diálogos e vou quebrar essas caixas aqui, ó. Só pra ganhar uma alma extra. E na direção dessa parede aqui, ó, vamos nos jogar. Ele não vai morrer, ó, ele vai cair, vai descer bem mais rápido. E agora vamos vir pra cá, ó. Tá vendo esse itemzinho aqui dourado? Isso aqui é um lingote, temos que pegar 4 pra completar uma missão que vale troféu, beleza? Esse aqui é o primeiro, vamos pegá-lo. E eu vou mostrar a localização de todos. Agora vamos vir pra cá pra pegar um baú, que tá logo aqui, ó. E seguir por essa direção aqui até encontrar uns inimigos. Ali estão, vamos atirar. Eles também atacam as distâncias. Boa, vamos avançar. E eliminar aquele inimigo que surgiu. Beleza, vamos ir pra cá porque estamos próximos de mais uma moeda. Que vai estar logo aqui embaixo, ó. Vamos pegá-la. Aqui está. Agora vamos subir. E vir por este mastro aqui, ó. Vamos virar. Segurar L2 e apertar X. Novamente, virar. Segurar L2 e X. Vou atirar nessas caixas. E aqui a gente vai ter uma batalha com um inimigo novo, que é esse aí, ó. Ele é um mago. E tem bastante vida e bastante dano, até mesmo neste nível. Vamos focá-lo.
São uns ataquezinhos bem chatos que ele joga, fica teleportando. Vou finalizá-lo com bolinha. Agora vamos eliminar o restante dos inimigos. Boa, agora vamos vir por aqui, deixa eu só quebrar aquelas caixas ali, ó. E vamos pular aqui, ó. Aqui a gente vai trocar pro guerra com L1 e X. Agora vamos mirar ali nos cristais, marcar com L2 e apertar R2. E aqui a gente vai pegar o fragmento de pedra de vida do conflito, que tá logo aqui, ó. Boa. Agora eu vou trocar pro conflito e vamos vir pra cá. Só subir essas escadas, estamos próximos de mais um baú. Que tá logo aqui, ó. Aqui está o baú, vamos pegá-lo. E aqui tem 3 moedas, a gente vai pegar as 3. Basta dar 2 pulos rápidos e segurar X nessa direção. Boa, consegui pegar as 3 e vou eliminar os inimigos. Se vocês não conseguiram pegar as 3, não tem problema, dá pra tentar de novo daqui a pouco. Só vamos pegar tudo que tem que pegar aqui embaixo primeiro. Beleza, eliminamos os inimigos, agora vamos pegar esse explosivo aqui, ó. Ele não vai explodir, não se preocupa. E vamos jogá-lo aqui, ó. Boa, agora vamos pular aqui e eliminar alguns cachorros. Boa, eliminamos todos os cachorros, só quebrar aquelas caixas ali, ó. E agora vamos trocar para o Guerra, porque a gente está próximo de um fragmento da armadura do Abismo, que é do Guerra. Vamos mirar aqui neste fogo, marcando ele com L2 e acender esse braseiro. Agora vamos marcar este fogo aqui, acender esse braseiro e aquela bomba que a gente jogou ali, ó. E é ali que está o fragmento da armadura do Abismo, neste baú. Vamos pegá-lo. Esse daqui é do Guerra. E conseguimos. Agora vamos trocar para o conflito com L1 e X e vir para cá para pegar mais uma moeda. Que tá logo ali, ó. Vou pular aqui e pegar essa moeda. Agora vamos pular para cá. Olha só a travada que deu, a queda de FPS. E vamos vir para cá para pegar mais um lingote, que tá logo aqui, ó. É o segundo lingote, vamos pegá-lo. Faltam só mais 2. E agora vamos pular aqui, ó. Para retornar para a área de cima. Beleza, vamos pular pra cá de volta. E voltar lá pra cima da onde a gente veio. Só subir por aqui. E vir por essa escada aqui, ó. Quem não conseguiu pegar aquelas 3 moedas de uma vez só, pode voltar lá e tentar pegar novamente. Só que eu vou vir por aqui, ó, porque eu já peguei as 3. E aqui tem um esquema pra matar um inimigo mais fácil, ó. Não vamos avançar muito. Assim que a gente vê ele na tela, ó, já vamos mirar e atirar. Como ele tá no cantinho da tela, ele não vai vir pra cá. Estamos bem próximos de um fragmento de pedra de fúria do Guerra. Só eliminar esses cachorrinhos aqui, ó. Quebrar essas caixas. E ali está o fragmento. Vamos pegá-lo. Esse daqui é o do Guerra. E vamos vir agora pra cá pra pegar mais uma habilidade do conflito. Só ir reto até o final do caminho. E a habilidade dele tá nesse baú. Vamos pegá-lo. Straps. É um monte de mina que a gente joga no chão apertando L1 em bolinha, ó. Só que gasta uma barrinha de fúria e os inimigos que pisarem nisso toma dano, olha só. Vão surgir vários inimigos. Eu não vou utilizar muito essa habilidade, exatamente porque ela gasta barrinha de fúria. Teremos habilidades melhores. Agora é só eliminar todos os inimigos. Eles atacam às distâncias. Só que esse ataque aqui é muito bom em multidão. Esse do raio, ó. Mata todos muito rápido. Ó, eles deixaram cair um cerne. Não se esqueçam de pegar todos esses cernes. Boa, eliminamos todos os inimigos, agora vamos avançar. Só ir reto por enquanto. Dá pra ir apertando o botão L2 também, ó. Parece que é um pouquinho mais rápido. E agora vamos vir por aqui, ó, pra pegar mais uma moeda. Ali está ela no cantinho, vamos pegá-la. Beleza, e agora vamos vir por aqui pra pegar um baú.
Tem alguns baús que não são muito úteis e nem obrigatórios para troféu, mas mesmo assim eu pego para quem gosta de pegar tudo. Vou pegar esse aqui, ó. Ele, por exemplo, não é muito útil, vem com algumas munições especiais, mas também vem vida, isso que é bom. Agora vamos subir aqui e eliminar mais inimigos para pegar mais um lingote. Só quebrar essas caixas aqui. E o lingote tá logo aqui, ó. É o terceiro lingote. Vamos pegá-lo. E falta só mais um. Agora vamos vir pra cá pra pegar um baú de cernes. Só atirar nele. Esse aqui a gente não abre, a gente quebra. E os cernes que vem aqui são aleatórios. Pode vir o amarelo, pode vir dois. É bem aleatório mesmo. Agora, ó, esse daí eu já não tinha, tá vendo? Que é do mago demoníaco. Nem precisei matá-lo pra conseguir, mas tá valendo. De qualquer forma, a gente vai enfrentar muito desses bichos ainda. Não vai ficar faltando. Agora vamos quebrar essas caixas aqui e planar por aqui, ó. Tem um inimigo aqui, cuidado com ele. Já deixa eu esquivar. E vamos pegar esse baú aqui, ó. Beleza. Estamos próximos de mais uma chave do trapaceiro, que tá logo aqui, ó. E pegamos. Agora vamos vir pra cá. Vou quebrar essas caixas aqui. E tem um inimigo logo ali, ó. Vamos atirar bastante nele daqui mesmo, ó. Ele mal chega até a gente, se a gente atira as distâncias. E vamos pular aqui neste mastro. Agora vamos virar pra lá. Segura L2 e dá um pulo duplo. Aperta R2. E agora vamos subir aqui, ó. Não vamos avançar. Tem um mago ali, ó. Vamos atirar daqui mesmo pra ele não bater na gente. E o próximo a gente vai ter que enfrentar mesmo, não tem jeito. Mas já tá com o especialzinho cheio, ó. Assim ele perde mais vida. Esse cara aqui realmente é chato e perigoso. Agora vamos eliminar os menorzinhos. Deixa eu pegar aqui esse cerne. Mais dois pequenos apareceram ali, ó. Beleza. E agora vamos vir pra cá pra pegar mais um mapa. É o mapa deste capítulo. Que tá logo aqui à direita. Vamos pegá-lo. Beleza, conseguimos o mapa. E agora vamos vir por aqui, ó. Teremos que puxar uma alavanca que tá logo aqui. Que é essa daqui, ó. Sejamos rápidos. Ó, vamos pular pra trás, já subindo aqui, ó. Antes que o espinho apareça. Ó, quase que eu não consigo. E agora vamos vir pra cá pra pegar um explosivo. Aqui está. Vamos lançá-lo ali, ó, antes que ele exploda. E agora vamos apertar a bolinha aqui imediatamente. Tem que ser os dois basicamente ao mesmo tempo. Inimigos surgiram. E o portão também vai se abrir, ó. Se abriu. Precisa eliminar esses inimigos. E deste lado aqui, tem uma porta do trapaceiro. Mas não dá pra abrir ainda, porque a gente não tem chave suficiente. Primeiro a gente vai pegar uma chave aqui. E depois a gente volta lá. E agora vamos seguir por aqui, ó. Já estamos próximos de mais uma moeda. Que tá logo aqui, ó. Só que a gente vai ter que dar a volta pra pegá-la. E conseguimos um troféu por coletar 50 moedas do barqueiro. Agora vamos vir pra cá, porque estamos próximos de mais um lingote. Vamos pegá-lo. E completamos a missão. Mas a gente vai ter que levá-los ainda para um lugar para ganhar o troféu. Agora vamos vir para cá para pegar mais uma chave do trapaceiro, que tá logo aqui, ó. Boa, pegamos. Agora vamos vir por aqui mesmo, ó. Para pegar mais uma moeda. Aqui está a moeda. Beleza, agora vamos voltar aqui por cima e eliminar um monte de inimigos que vão aparecer aqui, ó. Aqui vai se fechar e vamos eliminar todos daqui mesmo. Às vezes a gente vai ter que avançar para aparecer mais, mas a maioria a gente vai matar daqui mesmo. Ó, uns cachorrinhos também vão aparecer. Cadê mais? Podem vir. Eles vão aparecendo. Daqui ainda é o melhor lugar pra gente eliminá-los.
Isso aqui é o perigoso. Já deixa eu pular aqui. E ele pulou também. Já deixa eu vir pra cá. Sempre fugindo dele. O espaço é pouco. Boa, e conseguimos eliminar todos. Só que ao invés de avançar por aqui, ó, não vamos avançar ainda, senão a gente não vai mais conseguir voltar. Então vamos voltar lá para aquela área onde a gente estava, que tem a porta do trapaceiro. Vamos abri-la, que é lá que a gente vai conseguir um troféu. Só voltar por este caminho aqui. Aqui no final da escadinha a gente aperta a bolinha. E é aqui que vai estar a porta do trapaceiro. Mas antes de abrir a porta, vamos pegar uma moeda que está na mesma direção. Aqui está a moeda. E aqui está a porta. Vamos abri-la com bolinha. E agora vamos entrar na porta do trapaceiro. E a gente já está bem próximo de um fragmento de pedra de vida do Guerra. Primeiro vamos pegar essas moedas. E aqui está o fragmento. Aí está, demorou um pouquinho para aparecer. E agora vamos interagir com isso aqui, ó. Como a gente já pegou os 4 lingotes, vamos ganhar um troféu agora. Aí está o troféu. Por pegar todos os lingotes e levá-lo à Forja Infernal. Agora vamos vir pra cá. Às vezes a gente ganha cerne por fazer isso, mas não foi meu caso. E agora vamos voltar pra aquela área onde a gente matou um monte de inimigos. Agora sim a gente vai poder avançar por lá. Basta entrar aqui, ó. Certo, vamos avançar por aqui. E vamos quebrar este portão acorrentado. Beleza, agora vamos avançar. E a gente vai ter que passar por essa instalação aqui. É um pouquinho chato, porque se a gente morre, a gente aparece aqui embaixo. Vamos ativar esse mecanismo. Não sei se vocês estão ouvindo os batuques. Já vou subir aqui, ó. Tá tendo uns batuques de martelada nos vizinhos. Espero que o microfone não esteja captando muito. E agora vamos subir neste mastro aqui, ó. Como eu falei, se morrer, vai aparecer lá embaixo novamente. Vamos tentar passar pela instalação sem morrer. Vamos subir um pouco. E agora vamos pular para este outro mastro aqui, ó. Já vou subir um pouquinho mais para pular para o outro lado. E agora vou virar para cá, ó. Pular e apertar R2. Vamos esperar um pouco aqui, ó, nesse mecanismo. Agora vamos ser rápido para vir para cá e para o outro mecanismo. E agora vamos vir aqui pro meio e subir antes que esses espinhos voltem. Certo, sejamos rápidos agora. É, os vizinhos estão martelando bastante ali na obra da casa deles. Eu não sei se realmente vai captar ou não o meu microfone. Mas pra mim aqui tá bem alto. Não sei se vocês estão ouvindo. Eu espero que não. Ó, vou pular e apertar R2. E chegamos no final da instalação. Boa. Agora vamos vir aqui para a direita, ó. Descer aqui para ativar aquele mecanismo ali, ó. Agora vamos vir para cá. Só esperei esse elevador, porque vamos ter que subir novamente. Já estamos bem próximos de uma boss fight. Mas antes vamos pegar um baú.
Pra quem tiver com pouca vida e pouca munição especial. E aqui está o baú. Só sair pegando tudo. E aqui a gente vai enfrentar um boss. Esse boss aqui é um pouco complicado pela quantidade de inimigos que aparecem. Ele também atira. Vamos ir pra frente. Eu já vou atirando nele, ó. Vindo pra cá, ó. Ele atira, a gente se esconde aqui. Só esperei ele terminar de atirar. E agora é nossa vez. Só toma cuidado com esses explosivos que ele joga. Já vamos esquivar aqui, ó. Eliminar os inimigos que vão vindo na nossa direção. E atirar no boss. Ele vai jogar outros explosivos. Ó, mais cachorrinhos. Vou ficar aqui, ó, atirando nele. Vem aqui, boss. Ele tá atirando em mim. Ó, um monte de bichos apareceram. Aí a gente utiliza esse raiozinho aqui, ó. E agora vamos atirar no boss. Mais inimigos. Eles encurralam bastante a gente. Ele tá atirando em mim, vou me esconder aqui de novo. O que mais encurrala a gente são os inimigos mesmo. Que vão se aproximando da gente, ó. E o boss já tá quase no final da vida. E conseguimos finalizá-lo. Vamos pegar aqui, ó, o cerne do boss. Não se esqueçam de pegar os cernes dos boss, hein. Porque só caem realmente dos boss ou vêm aleatoriamente de baús. Certo, agora vamos vir pra cá, tirar nesse portão acorrentado. E agora vamos ativar esse mecanismo aqui, ó. Certo, vamos vir pra cá e apertar bolinha. Olha só a travada que deu. E conseguimos concluir o capítulo 3. Vamos segurar o botão Option. Capítulo concluído. Beleza, vamos apertar o botão Option. Vir aqui em Missões. E vamos resgatar os prêmios dessas três missões que a gente concluiu. Os prêmios são aleatórios, ó. Veio um cerne raro pra mim. Beleza. Agora a gente vai vir pra cá, ó. Pra essa direção pra comprar algumas habilidades. Eu vou comprar a habilidade do conflito porque eu tô utilizando mais ele. São duas habilidades boas que eu vou comprar aqui. Se tiver alma suficiente. Eu vou comprar aqui, ó. Gatilho desenfreado. Essa habilidade é muito boa. E contra-ataque em esquiva. Beleza, só essas duas habilidades que eu queria mesmo. Agora vamos lá pro Vulgrim. Pra avançar um pouquinho na história. Aqui está o Vulgrim. Vamos falar com ele. Assim ele vai liberar o capítulo 4 pra gente. Beleza, agora vamos vir aqui no meio do cenário e eu vou mostrar as estatísticas dos cenários que a gente fez, ou melhor, dos capítulos. Vamos vir para o capítulo 2 e olha só, não conseguimos pegar tudo porque, como eu falei, não tínhamos recursos o suficiente, mas iremos pegar na segunda run. E aqui a gente conseguiu completar tudo. E agora eu vou mostrar para vocês a porcentagem de troféus que nós ficamos. Estamos aí com 4% no total, sendo que os troféus que nós conseguimos neste vídeo foram Baú de Almas, Casa da Moeda 1, e Forja Infernal. Foram esses os troféus que nós conseguimos neste vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aquele like maroto. E se inscreva no canal caso não seja inscrito. Isso vai me ajudar bastante mesmo. É só um cliquezinho, não custa nada. Mas me ajuda muito. Valeuzaço. Fiquem com Deus. Até a próxima e tchau!